Boa tarde, seguidores aí do meu canal do YouTube, Moto e Culinária Nandão. É um prazer tê-los aqui novamente. Hoje eu vou mostrar para vocês a moto, essa Bros 2007. Estava com um barulho no meio. Por aqui, no meio. Gente, sem brincadeira. Eu e mais 3 mecânicos experientes com mais de 25, 30 anos de mercado, de profissão, desmancharam a moto. A última revisão que eu fiz nela há um ano, desmanchou a moto toda, refez tudo, tá? Não descobriu o barulho que tinha no meio. Esse ano eu falei, eu vou fazer a revisão, eu que é o Fernando Henrique Nandão, o Nandão vai fazer a revisão, o proprietário da moto. Pois bem, tirei, desmanchei, tirei tanque, já coloquei essas abas aqui, porque agora falta, como diz, né, fazer o banco, estofar. Eu mesmo vou estofar, depois num vídeo eu faço, mostro isso aí. Limpei ela toda com desengraxante, corrente, tudo, cubo, raios, aro, motor, a frente toda, enfim, limpeza geral, tá? Por que é importante essa limpeza? Antes de mais nada, antes de você desmanchar a moto, e depois que desmanchou parcial também, acaba de limpar chassi aqui, troquei filtro de ar, tá? Por que isso é importante? Isso é importante para ficar mais visível algum defeito. O defeito fica mais aparente quando está limpo. E para você mexer na moto mais limpa, eu acho melhor. Eu acho muito melhor, mais agradável. Não só eu, como muitos mecânicos aí também devem achar, tá? Comenta aqui nos comentários, gente. Tem pouco comentário aí. Comente aí o que vocês acham que é interessante limpar a moto antes ou limpa depois. Eu gosto de limpar antes. E depois também dá uma catada. Agora, uma coisinha ou outra tal, você vai achando. Aí você vai corrigindo devagarinho. Agora eu vou trocar a lona de freio, vou trocar pastilha de freio dianteiro, freio a disco. E, enfim, limpei tudo por baixo, né? O motor, como já disse, a corrente, limpei corrente. A coroa também, para ver, você inclusive limpando a coroa, você vê se os dentes estão gastos e se há necessidade dependendo de trocar. Aqui não tem, porque ela é nova, semi-nova, a regulagem já está dando regulagem, os dentes aparentemente estão bons, entendeu? Já tinha colocado 2 pneus traseiro e dianteiro, porque na época de chuva é muito importante, né, para não derrapar. As pistas estão com muito óleo, porque está, enfim, custando a chover. Então o pneu para segurança é muito importante. Manter os pneus sempre novos, né? Calibrados. Essa moto vai ficar certo. Ah, já está ficando. É a segunda, igual eu te falei, fiz uma revisão geral ano passado, né? Agora estou fazendo a segunda. Aí eu vou ter um videozinho aqui pro pessoal da galera do YouTube. Um abraço, bom passeio. É isso aí, a gravação ao vivo é isso aí. Eu moro em apartamento, né? Então é isso, é legal trocar umas ideias aí. O pessoal gosta de ver, mexendo, né? Então é o seguinte, desculpe aí, né? Aí pessoal, vocês comentem aqui também se a Bros de vocês também apresentava um barulho no meio. Um barulho, quer ver? Eu acho que eu descobri onde que é esse barulho. Limpando e vai montar, que eu vou montar, acabar de montar aqui mesmo, inclusive limpei aqui tudo, bateria, os terminais eu preciso dar uma lixada aqui também, terminal de bateria, ele tá meio dando uns inabrezinhos, eu vou ter que lixar, apesar da parte elétrica funcionando perfeito. Sinal de, ó, uma dica bônus, sinal de parte elétrica boa é quando a buzina tá forte, a buzina boa. Se a buzina estiver boa, ele não dá buzina direito, a bateria está ruim. Deu buzina e outra, a moto começa a falhar, a morrer, na lenta.
Começa até a ficar ruim, tá? Dependendo da moto. Essa é carburada, mas eu acho que todas elas são assim. E essa pega no kick. E a moto que não pega no start também, que for starter, né? Ela não vai funcionar. Agora, não funcionamento de start pode ser também motor de arranque, como eu vou fazer um vídeo com a CB500 também, que ela deu esse problema. Aí faça um barulhinho, mas esse é outro vídeo. Então é o seguinte, pegar para vocês verem aqui, essa tampa aqui é do lado lá, do lado de lá. Para quem está na frente da moto, lado esquerdo, tá bom? Lado esquerdo. Agora essa tampa aqui, para quem está de frente para a moto, lado direito, tá? Mas para não fazer confusão. Então, vocês podem reparar aqui, ó. Olha aqui. Tá? Essa parte aqui, eu não soltei não, porque ela tá meio difícil. Mas parece que ela desprega. Tá? Então são duas partes, ó. São duas partes. Então, isso aqui, ó. Tá vendo o barulho? O que é a solução? O que eu vou fazer aqui? Vem cá. Filma aí, filma aí. Aqui, ó. Filma de pertinho, o pessoal vê aí. Aqui, ó, eu vou colocar. Deixa eu só regular isso aqui, gente. Que aqui é câmera, é tudo ao mesmo tempo. É edição, é tudo. Não sei se vai dar pra vocês verem, não. Eu vou mostrar direitinho aqui na íntegra. Tá? Exclusivamente. O que eu vou fazer? Ué, gente, coloquei o negócio aqui, já sumiu. Voou aqui. Isso aqui, ó. Comprei um vedante, tá? Espuma adesiva. Você compra em loja de material de construção, tá? Veda Fresta. Multiuso. É um produto para vedação autoadesiva, de fácil aplicação para portas, janelas, móveis, cooktops, ar-condicionado, veículos, entre outros. Pode pôr em porta de veículo e aqui também eu achei a utilidade para ele. Então eu vou fazer isso aqui, eu vou isolar essa parte, tá? Aqui ela faz uma curvinha. Vamos ver se a gente pega aqui. Tem que ter um jeitinho aqui, gente. Tá meio complicado, porque ela é autocolante. Então, já tem que fazer essa curvinha aqui para, ó. Então colou ali. Colou mais ou menos, né? Vou tirar esse trem aqui, esse garral, arranque, colo do outro aqui. Vou passar ela aqui, ó. Agora eu vou apertando. Ó. Tem um jeitinho aqui, gente, especial, porque à medida que ela colar, depois eu preciso arrancar. Eu vou dar uma levantada aqui. É jeito mesmo, isso aqui é jeito. Não adianta falar como é que faz não, porque, ó, na hora que eu tiro o dedo, essa fita. Ó, gente, acho que eu peguei o jeito aqui agora, ó. Agora eu aperto aqui. Olha lá, ó. Um trabalhozinho artesanal, né? Pronto. Agora, ó. Ó. Agora não vai fazer o barulho mais. Aí, ó. Amorteceu aqui. Ele mesmo, ele é autocolante. Ele segura aqui, pronto. Vai encaixar lá, depois eu vou fazer um outro vídeo mostrando. Falando se fez o barulho ou não. Acho que agora melhorou. É isso aqui que na maioria das vezes faz o barulho no meio da moto. Correto? Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, ela toda limpinha na íntegra aí, ó. Tudo limpinho. Dá uma geral aqui pra vocês verem aqui. Desengraxante na corrente coroa. Desengraxante no motor e chassi. Freio, desengraxante cubo de rodas, tá? Motor tava bem sujo, tá? Eu não fiz o vídeo antes não, porque carburador, desengraxante,
desengraxante todo o chassi. Também tirei essa rabeta aqui, arrumei a seta, troquei a seta que tava a fiação toda gambiarrada, depois eu vou fazer um vídeo mostrando. Desengraxante aqui também, escapamento, limpeza em geral, cubo traseiro, tá? É uma moto antiga, né? 2007, então não tá 100% não, mas tá 95%. Desengraxante aqui também na coluna, no chassi. Daqui tem a numeração, olha o ano dela aí, 2007, tá? 2007. Então é isso aí. Ô, pessoal, se vocês gostaram, ajude meu canal aí, se inscrevendo, deixando o like e compartilhando. Eu vou fazer 7 ou 8 anos, não sei se não me engano, de canal. E eu tô com pouco inscrito, 500 e pouco, se não me engano, 573. Tô precisando de pelo menos 1000, tô precisando de mais 400 e poucos inscritos. Se vocês quiserem me agraciar aí, e ativar o sininho de notificações também, para receberem novos vídeos, ver se eu começo a fazer mais vídeos aí, pelo menos um a cada mês, né? Porque eu tô sem tempo, né? Eu já falei, meu trabalho toma muito tempo. E eu não dependo de YouTube não, tá? Pra viver, sobreviver não, pagar minhas contas e tudo. Então, eu peço só uma ajuda aí, se você achar interessante. Se não achar também não tem problema. Não precisa se inscrever, não precisa dar like, não precisa fazer nada não. Eu vou levando esse vídeo aqui, é mais pra ajudar mesmo, tá? Aí, né, se puderem, eu quero desejar a todos um excelente passagem de ano, certo? Com saúde, paz no coração. Fiquem com Deus aí.